temos confirmação de naves extraterrestres próximas. Estão indo de encontro a vocês. Fiquem atentos. Podemos ter problemas mais cedo do que o esperado. Afirmativo, Marechal. Já temos confirmação visual. Mantenha o curso. Vamos resolver isso aqui e nos encontramos depois. Entendido.
nos encontraremos com o Canelha do outro lado da mina. Entendido, líder Alpha. Echo, se aproximem mais agora. Vamos fazer um buraco na defesa deles. Vamos dentro! Fox Trot, veja em linha da frente, iniciando a aproximação!